Então, galera, é o seguinte, estou de volta. Hoje nós vamos começar a terceira aula. O que a gente vai falar hoje? A gente vai falar sobre música nas produções e a gente vai falar também sobre efeitos sonoros, tá? É o seguinte, vamos começar a falar sobre as músicas. A música, ela tem uma importância enorme numa produção, num filme, tá? Eu vou usar um exemplo com vocês de um filme bem famoso que vocês devem conhecer. Se não conhecem, vocês precisam assistir. Tubarão, tá? Steven Spielberg, John Williams, que fez a trilha sonora desse filme. Eu vou mostrar para vocês e vou explicar para vocês por que essa música foi tão importante nesse filme. Primeiro, o Steven Spielberg, o diretor, começou a ter alguns problemas no início das filmagens e o pessoal estava cobrando a ele o filme, cadê o filme, cadê o filme? Ele colocava o tubarão dentro da água e alguns minutos depois o tubarão se desfazia, o boneco e tal. Acho que foi em 1970 e pouco, é antigo esse filme, é um clássico, então o tubarão se desfazia na água. Isso foi um grande problema. Então o que ele fez? Ele usou a primeira pessoa, a perspectiva do monstro nadando no fundo do mar, como se o tubarão, como se o monstro fosse vendo as pessoas. E a música, aquela música de fundo, ajudou para que você tivesse para que você imaginasse o monstro, entende? Então você não via o tubarão, você não conseguia ver, claro, porque você estava vendo a visão do monstro e você sempre imaginava que aquilo era uma fera. Meu Deus, esse bicho deve ser enorme para ele comer as pessoas. Então esse foi um exemplo muito importante, tá? Que eu falo para vocês da escolha da música em uma grande produção. Dá uma olhada nisso. A gente vai falar novamente de John Williams, tá? Ele é um mestre, ele fez... Cara, eu acho que foram dezenas de filmes com George Lucas, com Steven Spielberg, ele fez ET, ele fez Indiana Jones, vocês, quem não viu também, vê, tem aquela musiquinha... Isso faz você rapidamente entrar para dentro do filme, você fica imerso naquela situação, daquela aventura do Harrison Ford no carro, correndo, os alemães atrás dele, a musiquinha tocando. Isso faz todo sentido, a escolha da música. Eu vou falar mais alguns exemplos, porque são ótimos exemplos, tá? Todos eles vocês conhecem. Mesmo que vocês sejam novos, vocês têm pouca idade, vocês têm como linkar a música àquele determinado filme. Superman, acho que em 1979 também, o primeiro Superman, não esse de agora, tá? Que foi feito pelo Christopher Reeve. Aquela musiquinha do Superman, ela fica na nossa cabeça. Foi John Williams também.
Star Wars, que mais? Harry Potter. O cara é um gênio, tá? Eu vou colocar aqui vários aqui, vocês vão assistir vários vídeos e vocês vão ver que a música fica na cabeça. Quando eu falo isso para vocês, eu falo na importância de vocês escolherem uma boa música para quando vocês forem contar a historinha de vocês, o documentário de vocês, o filme que vocês vão fazer, o vídeo, para vocês fazerem essa música bater com a história que vocês estão contando. Emoções, vocês têm que linkar as imagens de vocês e passar a emoção para quem está assistindo. E com isso, você tem que escolher uma boa música. A gente pode falar de filmes novos também, você pode falar de... a gente quer falar de uma coisa mais nova, Velozes e Furiosos, por exemplo. Aquela música rápida, linguagem rápida e aquela batida de rap já te leva automaticamente a carros velozes, carros com nitro, com turbo, e não adianta, você acaba associando aquilo. Tá bom? Sabe o que eu achei engraçado? Vamos falar de coisas novas. Quando eles estavam nascendo, 14 anos atrás, Velozes e Furiosos, 15 anos atrás, 16, eles estavam nascendo. Pra eles não é nada novo, pra eles é coisa super velha. Deixa eu ver aqui, Galera, voltando novamente a galera das antigas, tá? Isso é pra vocês, é um aprendizado danado, tá? Não importa 40 anos atrás, 50 anos atrás, 30 anos atrás. Se você está a fim de aprender cinema, se você está a fim de aprender grandes influências, vocês têm que ir um pouco no passado. Ennio Morricone, cara, ele é sem palavras, ele morreu agora, faleceu agora ano passado, tá? O cara tem nas costas dele assim produções maravilhosas. Tem um filme do Clint Eastwood, o Bom, o Mal e o Feio. Essa música com certeza vocês conhecem, presta atenção. Ele produziu também, ele fez a música do Poderoso Chefão, tá? Quem nunca assistiu, por favor, assista, porque é uma trilogia maravilhosa, tá? E a música vocês já conhecem, vocês já ouviram em algum lugar. Então, preste atenção também nessa cena do filme. Gente, quando a gente fala em trilha sonora, é inevitável a gente não falar de grandes nomes do passado, tá? Se vocês estão aprendendo cinema, se vocês estão aprendendo como filmar, se vocês estão querendo saber de tudo do cinema, cara, vocês têm que pesquisar essa galera da antiga e tem que aprender com eles, porque eles foram gênios. Galera, vamos falar sobre efeitos sonoros, tá? É tão importante quanto a música. Passos. Pessoas falando no mercado. Trovão. Tiro. Porta batendo. Tá? Eu vou botar aqui para vocês agora vários exemplos de efeitos sonoros que vocês podem conseguir na internet para fazer com que a pessoa entre dentro do ambiente que você está filmando, entre dentro daquele momento que você está fazendo. Se
Se você está dentro de um mercado, não tem por que você anular o barulho do mercado, anular o barulho das pessoas, as vozes das pessoas, as pessoas mexendo nos sacos, enfim, não tem como anular isso. Até porque o telespectador ele tem que estar ali dentro, para ele estar vivendo junto com você e estar dentro do mercado junto com você. Entende? Então eu vou colocar alguns exemplos aqui para vocês de cenas e como esses efeitos foram feitos no passado, tá? Casco de cavalo. Então ele é tão importante quanto a música, como eu falei. Então eu vou colocar aqui alguns vídeos bem maneiros de alguns exemplos de efeitos sonoros e vocês vão ver o tão louco que é e como é engraçado fazer esses efeitos e depois colocar no filme de vocês. Again? É isso, grande abraço, valeu demais, boas energias sempre. Valeu, galera!